neste domingo. Você quer diversão? Então venha fazer parte dessa vila. Tem um cara mal-humorado, uma senhora muito brava, um filho bem mimado. E dizem até que lá mora uma bruxa. Sem contar um menino pobre que tem uma imaginação muito rica. Tinha que ser o Chaves em Desenho, no domingo animado, a partir das 11 da manhã, no SBT.